Botou para foder. Thaís, Leiga. Yeah, oh, so what? I'm Betty? Oh, I bought on Betty in the first place. I would have loved it. But that's still good. That's very good. Proud of you, Bobo. I mean, I know that we catch up agora tu, ela postou em ti e deu certo, ela vai te botar um monte de competição. Thank you so much. Oh my god. Vice-campeã. Pô, ela tá feliz, a treinadora. Porque ela apostou em ti, né? E tu botou para foder. Mais ou menos. Mas não, tu foi melhor hoje, pô. Ninguém do teu time tirou mais do que o terceiro. A Rain, acho que vai muito bem. Então, ok, pode ser que ela vá, mas eu tô fazendo. Obrigada. Entendeu? Mandar o bicho na cidade, 6 minutos. Fala ganhar em segundo lugar, fala que foi vice-campeã. Parabéns. Eu não sei se você está fazendo isso. Tá bonita essa chave. Merecido. Fala que já mandou vídeo. Deixa eu te mandar o vídeo por Airdrop. Mas é que eu ligo.